Ah, você pegou essa pistola aqui? Eu tava jogando com ela. É. Deixa eu ver aqui. Ô, Na mira, caralho. meu! Mas eu É, foi preciso. apertar triângulo pra trocar de arma, velho. Costume. É, fiz a mesma, só faço algumas vezes essa cagada. Que merda. A seta pra baixo que troca. É. Eu prefiro a cara boa. This is the work of a lictor. Sergeant Gadriel to Resilient. Two of our brothers have fallen in battle. Send an apothecary. Received. We shall honor them, brother Sergeant. Munição. É, granada craque, não sei o que é isso, mas vambora. Vambora. Envenenada. Tá tudo verde aqui pra mim, velho. Caí. Nossa, tomei dois hits, velho. Beleza, valeu. Caralho, esse negócio de ácido aqui. Executando os caras para recuperar a arma pra dele. recuperar a vida, exatamente. Ah, tem um cara lá no fundo, ó. Tem alguma coisa aqui. Rifle Melta. Esse Melta é muito bom. Tipo uma 12 que eu lembro do primeiro jogo. Uma 12, mas. Aqui que é o Atari. Acaba. Eu não sei se é o Atari mesmo, mas. Ah. A seta pra cima aponta. É... O que que é? Aqui? Não, né? Aqui, ó. Ah. Mas aqui não tem nada não pra destruir ou é esse não, caminho o acesso? Ah, o acesso mesmo em si. Uhum. Relíquia do Guardião. Bom, vou fechar a janela aqui, minutinho, vai nele. Beleza. Stabilizing vitals. Puta que pariu. Nossa. Eita porra! Ah,
Oh, caralho. Você tá aí? Cadê? Não, não tá não. This place reeks of death. I never saw the attack coming. This frivolous inefficiency is unacceptable. Reiterate research data at risk. How dare he address you thus? Cadê você, Megazord? Foi mal aí, camarada. Montou tudo ao mesmo tempo aqui. Aham. Oxe, não morre não essa porra. Melhor. Vambora pra aí mesmo. Nossa senhora. Fica de longe, que eu vou neles. Por quê? Tem uns snipers ali. Você vai voltar aqui pra chamar atenção? Não, é pra cá. Ah, tá. Eu achei que era pra ficar de longe, achei que era pra ficar aqui pra cima. Deixa eu ver aqui. Tem arma aqui, ó. Então, é Bolter, sniper. Sou rap... Ah, tá. Entendi. Eu tenho uns bichos aqui que é sniper. E eu tava com ela. Eu não tô achando essa sniper aqui, hein? Cadê? Não, não é nem sniper não, é o Bolter não sei o que lá aí, não é um... Ah. Entendi. É um batedor, sabe? Aham. Cadê? Deixa eu ver. Vamos ver. Ah, agora eu vi. Porra, caralho, irmão. Nossa, também tem que esconder, tem que... É, não, é, jogando pegada maciota, não adianta puxar os bichos, não. Caralho, irmão. Tô dando apoio de longe pra você matar aí o vagabundo. Não. O foda é esses filho da mãe aqui, dessas bichinhas verdes, velho. Dá muito dano isso, cara. Dá. Nessa dificuldade, então, puta que pariu. Resupplying.
Ó, um caixa de munição. Precisar. Bolter pesada. Very good. Eu tava exatamente aqui a hora que você me mandou mensagem. Beleza. Ah, no início então mesmo. Ó, tem um negócio aqui, ó. Relíquia do guardião. É, mas, ué, não pode pegar? Você pode pegar? Ah. Eu acho que você já tava com fé. Entendi. Caixa de munição. Faltou o Jacon aqui, velho. Já. Caralho, irmão. Caí, puta que pariu. Tava no meio da bagaceira. Tu caiu e eu sentei em cima do controle da TV, eu tô... Sem ver nada. É. Eita bagaceira. A gente tem a relíquia do guardião, usa aí. Ah, tá. Ah, tem como se curar, não sabia disso não, legal. Ave Maria. Pera aí, deixa eu pegar. Preciso recuperar o escudo. Uma vida aqui agora, viu? Eu não sei você, mas eu tava falando com o Jacon, velho. O Jacon concordou comigo, porque eu achei esse jogo muito bonito, velho. Pra um jogo que não tem Ray Trace, não tem HDR, não tem nada. Eu gostei, e assim, eu gosto, tipo,
É um jogo que se propõe a ser tipo, gigante e de fato é. Você vê as ordens, você vê tudo é grande. É, massivo, né? É. Aí eu acho que não tem como o cara manter a fidelidade gráfica no talo com esse tanto de coisa na tela. Deixa eu pegar a espada serra de novo. É não, pra horda ele é a melhor que tem, eu acho. Eu acho. E o martelo, né? Maria. Tem que pegar as pegadas dele na água, será? Algo do tipo. Tá por ali. Ó. O cara aí. Aí, escapei. O cara aí. Porra. Nossa. Se ele for te atacar, vai aparecer pra você dar o dash ou a defesa. Uhum. Assim, se for esse ataque mais... crítico. É. Olha lá. Ó. Ai, caraca. Trai um porra, segundo, nossa. Porra, nossa senhora. Arrancou, hein? Caralho. Não, ele judia. Se ele pegar... Aí. Ó, oh, que merda, velho. Ah, mentira. Ô, oh, louco. Ah, vai cair. Caiu também? Vê se você não tem o negócio. Aí, levantou. Quase sem munição. Nossa, cara, eu troco o botão de esquivar com o que da defesa, mano. Aí, agora ele vai pra bala. Tô sem munição. Não, ele morreu. Ah, morreu? Ah. Como é que você tá de vida? 30% eu acho de vida. Aqui ó. Onde eu tô aqui? Pera aí. Caixa de munição. Pera aí. Tem tá. Dois, ó. Tem aqui e outro aqui. Pega aquele ali. Tá. Aquele ali eu não vi. Você falou. Aqui ó. Aqui, achei. Achei. Tem mais um aqui, ó. Mais um de vida? Você não tá precisando, não? Eu tô com mais vida que você, pô. Pega aí. Munição. Vambora. Is a capable foe. A welcome challenge. Were the lieutenant not with us, I fear we would have joined Cordanus and Septimus. Perhaps they faced more than one. No,
Lictors hunt alone. Óculos, vamos ver. Só tem uma snow, uma mira. Mas pelo menos tem mais munição. Let us hope Nozick's research remains intact. Archmagos, we have arrived. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Bolter sorrateiro, carabina Bolter, instigadora? Instigadora é bom, viu? Sei não, a gente até vê porque eu acho que isso vai ser combate apertado, vamos ver. Vamos ver. Ó, tão vindo já, hein? Ó, lá de cima, hein? Ó lá os sniper. Puta que pariu, ó. Ó, um já foi, já. Ó. Esse ácido também judia da armadura, hein? Nossa. Servo crânio. Opa. Placa de dados. Opa. Tá tudo certo, tá em casa já? Tá bem, com a graça a Deus, tá em casa. Tá só evoluindo cada dia, mas tá bem. Casou com a mulher, já era tua namorada? Como é que é? Não, a gente já se conheceu um tempo já, cara. E aí, meio que sempre ficou aqui, acolá de vez em quando. E aí, ela deu um ultimato, né? Ah, vou fazer 35 anos, quero um filho, você vai ficar nessa ou vai... Né, se não quiser, eu vou seguir minha vida e tal. Falei, ah, velho, então vamos tentar, né? Aí tamo aí, tentou, fez o filho e vamos continuar agora.